Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Darling, you know we're gonna have a really good time. Driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. The countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Oi, meus amores! Dá oi, amor! Tudo bem com vocês, gente? Estamos começando mais um vídeo aqui pro nosso canal, né, amor? Tutu hoje acordou, se cuidou um pouquinho, ó. Você já vai brincar com a tia Manu? Você já vai. Mostra o seu look, pessoal. Fala, gente, hoje saiu sol aqui. Fala, pessoal, que saiu sol. Uma sandalinha bonita, pessoal. Mostra. A sandália, ó. Minha sandália linda. Tá todo bonitão aqui. Quem acompanha minha mãe lá no Instagram já viu. Passei creme nas pernas dele. Foi um dia de cuidados com ele hoje, gente. Mas ele não tá com muito papo, não. Vai lá brincar com a tia Manu. Vai. Que amor que eu mostro pra vocês, tá bom? Mas é isso, começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Já comecei ele um pouquinho mais cedo, né? Tomando nosso café, fiz um cafezinho gostoso. Hoje meu café ficou bom, você acredita que ficou bem gostoso, forte, do jeito que eu gosto. Fiz um bolinho ontem à noite também pra gente tomar café. O do outro vídeo não deu certo, mas esse deu. Eu fiquei de olho certinho e deu super certo, ficou bem fofinho, tá bom? Mas é isso, gente, vou gravar pra vocês nosso dia, um vlog aí um pouquinho do nosso dia, tá bom? E tem uma notícia aí pra vocês que me acompanham aqui no YouTube. Quem me acompanha no Instagram já viu. Eita, zoada! Quem me acompanha no Instagram já viu. A água acabou, né? Estamos sem água. Daqui a pouco eu mostro pra vocês eu abrir na torneira. Mas estamos sem água aqui, tá? Porque acho que deu um problema de comunicação com a minha mãe e com meu pai. Em fevereiro tem uma conta atrasada. E ninguém sabia, porque minha mãe puxa na internet sempre pra ver se tem alguma conta em atraso. E não tava cadastrada na internet, vocês acreditam? Aí o moço veio ontem, cortou a água por causa de uma conta de água, né? De R$48. A Sabesp veio aqui cortar a água. E quando meu irmão me deu, eu liguei, né, na hora pra ver o que tinha atrasado e tal. A moça falou que tinha um débito. Eu falei, moça, mas esse débito não aparece na internet. Porque tem como a gente puxar pra ver se tem alguma conta atrasada e não aparece. Ela falou assim, é, moça, não tá cadastrada, alguma coisa assim. Então, tipo assim, uma conta atrasada, que a gente não sabia,
que não aparece na internet e por conta de uma conta eles cortaram a nossa água. Mas resumindo, assim que ela me falou que tinha essa conta, eu paguei a conta ontem mesmo. Hoje é o outro dia, já paguei a conta, tô esperando eles virem aqui religar a água, porque eu achei uma sacanagem. Porque quando tem uma conta atrasada, você tem que avisar a pessoa que tem conta atrasada pra pessoa poder pagar. Porque se você não avisa, como é que a pessoa vai saber que tá devendo? Né? Mas é isso, gente. Então, estamos sem água. É, graças a Deus, meu esposo encheu uns baldes, umas coisinhas ontem aqui. Então, tem água pra lavar roupa, pra lavar louça, pra tomar um banho, pra beber. A gente comprou água pra beber ontem, tá bom? E é isso. Vou gravando pra vocês nosso dia. Vou mostrar pra vocês como é que tá a torneira. A pia não tem muita louça, porque eu lavei tudo ontem de canequinha. O banho ontem foi de canequinha. Mas é isso, tá, gente? Também daqui a pouco eu vou ver se eu ligo lá pra ver se eles vão vir hoje ou não, né? E pra vocês, ó. Né, Manu? É. Dá oi? Oi. Olha o Tutu aqui. Oi, amor. Toma um caderno pra você rabiscar, tá? Isso, abre aí pra você brincar. É assim, gente, ó. O Arthur fica um pouco brincando aqui. Um pouco lá dentro de casa, um pouco aqui fora. Né, amor? Né, meu lindo? Aí, ó. Uma hora brinca, uma hora rabisca, uma hora se rabisca. Mas assim mesmo, né, gente? Minha mãe sempre me ensinou que criança tem que ficar no chão, criança tem que brincar assim, ó. Tem que ficar solta, à vontade. Mas eu vou fazer as escadas. Não é lindo? Bem. Meninas, aquela loucinha que tinha pra lavar, já lavei, tá? Pedi pro meu irmão pegar um pouco das garrafas, sabe? Que meu esposo tinha enchido as garrafas, eu coloquei aqui e consegui lavar. Aí lavei aqui, né? Aí eu pedi pro meu irmão ir lá fora, por quê? Não tô entendendo. Ah! Voltou. Falei, Gabriel! É porque assim, gente, eu liguei lá no na Sabesp hoje e falei, moço, eu preciso da água, cadê a água? Ela, moço, tá aberto chamado pra eles irem hoje. Aí eu lavei aqui a louça e eu abri e começou a cair um pouquinho de água. Falei, Gabriel, acho que o resíduo tá desligado lá fora. Ele foi e graças a Deus já voltou. Só porque eu lavei água agora... Só porque eu acabei de lavar essa louça de canequinha. Mas tá bom, o importante é que agora temos água, ó. Ô, Glória! Ainda bem que eles ligaram, né, gente? Mas então, mesmo sem a água que tava, né? Eu consegui dar uma organizadinha aqui em casa. Consegui arrumar as coisinhas aí, vocês viram também esticando a cama, né? O meu bercinho do Tu. Estiquei a minha caminha. E vocês não sabem, chegou algumas coisinhas aqui, ó. Alguns recebidos pelo correio. O correio entregou aqui em casa, tá? Tinha chegado já a caixa, tava esperando chegar essas duas aqui, que a minha amiga, uma seguidora minha muito querida, me mandou. E agora eu vou sentar pra mostrar pra vocês tudo que chegou. Também estou mega curiosa, que eu não sei, só sei que é da Renner, ó. Sei que é da loja Renner. Bora ver o que, que tem aqui? Bom, gente, já sentei aqui pra mostrar pra vocês todos os recebidos. Também tem uma faca aqui pra me ajudar, né? Pra me auxiliar aí nessa lutinha aqui pra poder abrir a caixa. Muito, muito feliz, né, por esse recebido da minha amiga Alana, que também está gravidinha de um menininho assim como eu, tá? Mas antes de mostrar pra vocês os recebidos de hoje, eu queria parar esse vídeo pra indicar pra vocês um canal, o canal da Maria Edna. Já indiquei ela aqui outra vez, tá bom? Faz um tempinho já nos vídeos. E eu queria que vocês fossem conhecer o canal dela. Vou deixar passando pra vocês aí algumas fotinhas, tá bom? Ela tem 3 filhos. E entre esses 3 filhos, 2 são deficientes, tá bom? Então ela passa algumas dificuldades, porque ela tem que levar pra consulta, pra médico. É, eles fazem tratamento também. Então ela é uma mulher muito guerreira, muito batalhadora, que faz tudo isso sozinha, tá? E eu queria que vocês fossem conhecer o canal dela. Esse aqui é um apelo pra vocês irem conhecer o canal dela. Meus amores, vamos lá ajudar essa mulher batalhadora. E como vocês viram aí na foto, mesmo ela passando por tantas dificuldades, né? Porque não é fácil, imagina só cuidar de 2 crianças que requer de muita atenção. E mesmo assim, ela tá com um sorriso, eu tava olhando os vídeos dela aqui. Ela tem um sorriso muito bonito, ela tem uma alegria contagiante, assim. Você vê, assiste os vídeos dela, você vê que ela não é uma pessoa triste, uma pessoa amargurada. Então, bora lá dar uma força. Bora ajudar ela aí. Ela tá na meta de bater 1.000 inscritos. Ela precisa, né, gente, crescer no canal pra poder bancar o tratamento dos filhos dela, comprar os remédios. E é o sonho de todo mundo que trabalha na plataforma crescer no YouTube, né? Então, bora lá ajudar ela a crescer aqui no YouTube. Pra abrir a primeira coisa. Vou abrir as sacolas, tá? Vou deixar a caixa aí por último. Primeira sacolinha. Essas daqui chegou na minha casa, tá? É, tem gente que, por conta do correio ser um
o valor muito caro, né, do... pra poder enviar na caixa postal e tal. Tem pessoas que estão preferindo me mandar já diretamente aqui na minha casa, tá? Deixa eu ver um papel que eu acho que é a notinha. Ai, gente, que bonitinho. Acho que é pro Tutu. Não, não é pro Tutu, não. Ó, veio aqui esse saquinho dentro dessa sacola, tá? Ó, dentro da sacola veio a notinha aqui atrás e o saquinho. Eu vou rasgar pra ver o que, que tem aqui, né? Depois eu guardo. Mas eu acredito que seja um body. É um body. Que lindo. Eu não sei qual é esse desenho. Deixa eu ver. Ai, não sei. É não, não é Batman. É o Batman, não é? Acho que é o Batman, sim. Ai, que bonitinho, gente. Mais um bodyzinho pro meu bebê. Ai, que legal. É de 6 a 9 meses, tá? Um body um pouquinho grandinho. Deixa aqui. Agora vamos pra outra sacola. Vamos ver o que, que tem aqui. Como ela que mandou, então eu não tenho... Não tem nenhuma cartinha, como ela comprou já na loja. Já mandou pra vir direto aqui em casa, né? Vou abrir. Vamos ver o que, que tem aqui. Que isso? Uma carteira, eu acho. Vamos ver. Vou ver aqui. Não, é uma blusa. Ah, essa daqui é pro Arthur. Essa é uma camisinha pro Tutu. Que linda. Não fala de quanto tempo. Acho que é 5 anos. Ó. Uma blusa pro Tutu. Ah. E agora, né, gente? Bora pra caixa? Bora pra caixa? O que que tem na caixa? Ó. Ó. Tem bastante coisa. Deixa eu abrir aqui, deixa eu rasgar ela. Abrir ela aqui por cima. Ah, ela é facinha de abrir, ó. Tirou as fitinhas que vem do lado, ela abre. Bom, abri aqui a caixa. Ó. Vamos ver o que, que tem aqui. Vamos, que eu tô curiosa. Uma coisa deve ser de vidro. Porque veio uma coisa aqui, ó. Daqui a pouco a gente abre esse aqui. Vamos abrir os que estão mais perto. Bom, temos esse aqui no saquinho. Deixa eu rasgar o saco. Vem tudo bem embaladinho, né, gente? Na Renner. Caramba. Incrível. Ah, eu acho que é uma calça pra mim. É pra mim? Meu Deus! É, por isso que ela falou assim, amiga, se não couber, tem a notinha pra você poder trocar. Então é porque é pra mim mesmo, uma calça. Uma calça? Não, é um vestido, mulher, é um vestido. É um vestido, só que não sei se vai caber em mim, não. Ó, oh, é um vestidinho de ciganinha embaixo, olha que bonitinho. Será que cabe? Depois eu experimento pra você. É, daqui a pouco eu experimento pra gente ver se vai caber, se não vai. Bom, é capaz que caiba, porque, ó, como eu estou gestante, ó, capaz que caiba sim. E é pra marcar a barriga, né? Acho que cabe sim. Ele é tamanho G. Porém, eu acho que ele é um G grandinho. Só aqui em cima que eu acho que pode ficar pegado, não sei. Como eu falei, daqui a pouco eu experimento com vocês. Vamos ver se tem mais alguma coisinha pra mim, que eu já experimento tudo junto, tá? Aí tá vindo com bastante plástico. Ai, que bonitinho. Parzinho de meia. Esse aqui eu não vou abrir não, tá bom, gente? Não vou abrir não, mas dá pra ver que são 3 pares de meia. Um dessa estampinha aqui. Um dessa aqui, que eu acho que é de cachorrinho. De gatinho, cachorro. É, acho que é cachorro. E uma dessa aqui, ó, de listrinha, tá? Que é de 0 a 6 meses. São 3 pares de meia. Presentinho pro Wallace.
Tem mais roupa pra mim, eu acho, hein? Ai, meu Deus. Mentira que ela me deu uma bolsa. É porque... Vocês veem que eu só tenho uma bolsinha de lado, né? Quando eu saio, eu falo... Gente, eu vou sair, que tô saindo com essa bolsa. Porque, como vocês sabem, é a única que eu tenho, né? Meu Deus, vocês prestam atenção em tudo, né, gente? Deixa eu abrir aqui, que com certeza já vou estrear, né? Claro, amanhã eu tenho um lugar pra me sair. Ah, não, mas eu não vou levar isso aqui pra qualquer lugar, senão, rapaz. Olha, uma bolsa. Pretinha, né, que combina com tudo. Uma bolsa pra mim de lado, viu? É de lado isso aqui. Eu acho... É, isso mesmo, é de lado. Que bacana, gente. Que legal. Vamos pro próximo. Próximo e daqui de dentro o último, viu? Da caixa é o último. Vamos abrir aqui. O que é roupa pra mim, com certeza. Outro vestido. Ó. Deixa eu abrir aqui o negócio. Vou botar a faca aqui. E abrir aqui. Um outro vestido. Eita, alguém me ligando. Ah, recusou já. Ó. Esse aqui deve caber com certeza. Ah, ele tem... Nossa, vai caber sim. Ó como que ele é. Ele estica bem. Ó. Os braços. É tipo... Vai ficar tipo uma batinha, na verdade, em mim, né, gente? Porque ele não é tão comprido. Mas esse daqui eu acredito que caiba sim, viu? Mas também vou experimentar com vocês. Porque como ela me disse, né? Caso não caiba em você, você vai e troca na loja Renner. Dois vestidinhos que eu já vou provar já. E vocês lembram que eu falei que veio isso aqui, né? Não sei. Ah, será que é algum perfume? Acho que é perfume, viu, gente? Tá com cheirinho gostoso. Ó. Aqui. Ai, que lindo. Ah, não acredito. Nossa. É de criança ou de adulto? Giovanna Baby. Criança. Baby, criança. Olha, gente. Nossa. Essa marca aqui eu sei que... Eu nunca usei, mas eu sei que é chique. Que ba... Se vocês soubessem o cheiro maravilhoso que é... Eu só vou perguntar pra ela se é infantil, porque eu sou meio... Se é pra criança ou é pra adulto. Mas eu acho que é pra criança. Giovanna Baby, comentei embaixo você. Mas eu vou perguntar pra ela no... Ela tá muito curiosa. E aí, gostou? Gostou? Falei, eu ainda não abri. Tô esperando chegar todos pra poder abrir todos juntos, né? Mas eu acho que é de criança, sim. Gente, que gostoso. Que delícia. Nossa. Encantada. Agora eu vou jogar todos esses papéis aqui fora. E já volto pra gente poder experimentar os vestidos. Isso, coloquei o vestido e já fiquei muito feliz, porque coube, tá? Eu só não sei muito bem usar essa parte, não sei se ele é assim ou se eu abaixo ele mais, tá? Mas coube, o sutiã não tá favorecendo muito, não, mas ó, não ficou apertadinho no corpo, tá vendo? Deixa eu abaixar pra vocês verem a parte da barriga. Ó. Barriguinha, ainda vai dar pra usar ainda até a barriga crescer mais um pouco. E como eu falei pra vocês, ó, ele não é, tá? Não é um vestido que ele é muito comprido. Onde ele vem em mim? Na altura da coxa, ó. Não tá apertado, tá bem tranquilinho no corpo. Eu achei lindo. Dá pra usar pra mim sair à noite, sei lá, pra algum lugarzinho. Com uma meia calça e aquela botinha preta que vocês viram que eu tenho, né? Vai ficar maravilhoso. Eu amei. Pra sair, né? Tá chegando o aniversário do Morzão, a gente tá planejando sair um pouquinho à noite. Dá pra me usar tranquilamente, muito lindo. Agora vamos pro próximo. Coloquei o próximo vestido aqui, gente. Já vou mostrar pra vocês. Aqui ele tem essa golinha. Não tá apertado, mas tá pegando, sabe assim, um pouco em mim? Não sei se é porque eu não sou acostumada a usar vestido com gola. Mas, ó, não tá apertado, tá vendo? Acho que é assim que ele fica mesmo, nos braços também, ó.
Ó, meus braços. Não tá apertado, tá? Eu gostei bastante. Confesso que eu achei que não iria caber, mas ó. Ó, tranquilamente. Barriguinha já tá aqui, ó. Dá pra usar ele até pra ir pra igreja, porque ele é muito bom. Ó, vendo? Ó, ele é compridinho. Tem uma abertura aqui, só que ele é grande. Ó, quando eu tiver com o barrigão, né, que vai subir, ainda vai dar pra usar. Então, amiga, eu amei. Muito, muito obrigada, que Deus te retribua todo o carinho que você tem comigo. A gente conversa sempre pelo WhatsApp, pelo Instagram. E muito obrigada. Muito obrigada pelos presentes. Eu amei, amei, amei. Bom, meninas, mais tarde por aqui, tá? É, guardei tudo lá que eu recebi. Aí me deu vontade de comer macarrão. Assim, ó, desse jeito. Alho e óleo, tá? E coentro, né? Aí fiz um macarrãozinho aqui, ó, bem gostoso, alho e óleo. É tudo que sobrou de ontem isso aqui, tá? Só esse macarrão que eu fiz hoje. Feijãozinho, aqui tem uma salsicha pra Manu e pro Arthur. Aí, ó, vamos almoçar aqui agora. E também, estamos sem mistura, viu? Aí eu peguei uma linguiça e fritei aqui pra todo mundo comer. Aí cada um vai comer uns 4 pedacinhos, porque a gente precisa fazer compra urgentemente, tá? É isso, ó, vamos almoçar, né, amor? Bora comer? Boa noite, gente! Voltando aqui com vocês, tá bom? Já é bem mais tarde, bem mesmo. Ó, já limpei meu fogão, tá aqui, já chegou do serviço. Já desocupei as panelas, limpei o fogão, lavei a louça aqui também agora da noite. Tudo prontinho. Meu pai também acabou de sair daqui. Tava aqui agora, ele veio aqui fazer uns negócios pros meninos. E levou o Arthur pra casa da minha mãe. Então, o Arthur tá lá brincando com a Manu. Daqui a pouco tem que buscar, vai fazer o maior escândalo, tenho certeza. Mas aí, ó, tomei banho, prendi o cabelo, tá totalmente sujo, precisando lavar. Tutu também tomou banho. Dá oi aqui, amor. Tá aqui, que é usando minha, meu cartão de crédito. Só porque eu tenho cartão de crédito e ele não tem? É, mas eu não tenho limite. Tô entendendo, já tô sabe, entendendo. O Jefferson, ele gasta todo o cartão dele, gente. Tá com um problema sério. O Jefferson é assim, na verdade. Sério. Ele não pode ter dinheiro, ele não pode ter limite. Não, é pagando as coisas de casa mesmo. Carro, a casa Bahia com a televisão, meu acordo com o banco. E o restante? Meu dentista. E o restante? Não, tô falando que você gastou do cartão. Ah, quero um lanche do Mac. Tá à vontade, gente. Quero comer isso hoje. Tá à vontade de comer. Às vezes nós merece, né? Trabalhar 12 horas é cansativo. Debaixo do sol quente é cansativo. Eu falei pra ele, Jeff, grava sua rotina como trabalhando. Não posso gravar lá, senão eu entro em processo, gente. Não pode, senão é permitido. Senão eles entram com processo. Você não pode gravar no banheiro? Eu não tenho dinheiro. Você não pode gravar no banheiro, será? Tipo... Gente, então, ó, acabei de entrar. Vai dar 7 horas, vai começar meu plantão. Gente, pausei pro café da manhã. Gente, é preguiça. É igual a seguidora falou. Jeff, tem preguiça. Não, é não. É que eu não posso nunca gravar, não posso. Aí tá a multa aí, mas assim, né, eu pacar uma multa pro terminal, aí eu já não tenho dinheiro, mas assim, né? Não, mas... gente, eu tô aqui tentando, ó. Eu vi um petito aqui, ó, tinha uma casa misteriosa. E tô vendo até aonde que ele faz está tempo, agora. Faz tempo já que você fez, né? Tem um mês, sabe, que eu pedi, tá me mostrando que tem 36 dias. Mais de um mês que eu pedi, ó. E até a conta ainda nem na metade do caminho, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Consegue não, amor. Não dá pra ver a data de chegada. Tá aqui, ó. 36 dias. Ainda tá lá pelo coelho que eu nem sei. Ó, e na metade veio tá onde? Veio tá a China, isso já, né? Então, e eu demora. Vou fazer o vídeo abrindo, que é essa casa misteriosa e eu quero saber que vem teto. Na verdade, eu nem sei que tem teto. É mistério. Eu vou estar gravando pra vocês. Tá bom. Agora dá licença do meu vídeo. Dá licença do meu vídeo, obrigada. Mas é isso, gente. É, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Outra coisa, eu sumi daqui de tarde, por quê? Fiquei muito feliz, fiquei muito emocionada com o presente, né, que eu ganhei da Lana. Porque eu estou acostumada a receber coisinha pra casa, coisas pro babies, ou pro bebezinho da barriga aqui, ó. Deixa eu abaixar a blusa. Ou pro bebê da barriga, ou pro Tutu. Mas eu não tô acostumada a receber coisinha pra mim, sabe? Fiquei muito feliz com aqueles vestidos. Muito feliz mesmo, porque vocês sabem, né? Dona de casa, que não tem tanta condição. Assim, quando a gente tem um dinheirinho, a gente compra coisa pro filho, pra casa. E esquece de cuidar da gente, né, gente? Mas ela pensou em mim, mandou esse presente muito, muito fofo. Eu fiquei muito, muito feliz, tá?
E muito, muito feliz, muito, muito grata a Deus e a todas vocês e a ela também. Já agradeci muito ela lá no WhatsApp. Mas é isso, gente. Se você gostou, deixe seu like. Chega de falar, porque o vídeo já ficou enorme. Beijos, tchau, até o nosso próximo vídeo!